ou não, garoto? Meu Deus do céu, meu Deus do céu! Vai lá, vai lá, vai lá, ele tá ali, ó. Sabia, eu vi ele. Caralho, tá gravando. Tô segurando, tô segurando. Tá pra cá, tá pra cá, tá de boa, Filipão. Tá de boa. Tá, tá. Toma linha, meu filho. Toma linha, meu filhão. Toma linha. Vamos ver. Cara dele. Vem cá. Não quis mostrar ainda. Agora ele mostra. Opa, lindo peixe. Ai, vem cá, garoto. Aí. Pra cá, pra cá. Que touro, velho. Que paulada. Vi a onda dele, fiquei quieto. Vem, garotinho, vem cá. Vem cá, pra tu aparecer. Aí. Sim, senhoras e senhores. Agora começamos. Bom peixe já. Peixe aí dos seus 50 e tantos. Vamos ver. 20, 40, é, 55, por aí. Arrepia aí, filhão, arrepia aí. Sará-sará hoje é a isca do dia, hein? Todo mundo já teve ação na bichinha. Vamos bater uma foto aqui, galera, oxigenar ele, e aí depois a gente faz a soltura. Vamos lá. E, moçada, vamos tirar ele aqui, ó. Aí, ó, mais uma vez pra vocês. Peixe já de respeito, já faz um barulho grande, mas aqui tem peixe muito maior. Se Deus quiser, Hugão, nós vamos filmar você com bruto ainda. Sim. Vamos deixar ele oxigenar um pouquinho aqui. Calma, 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 não, não arranca meu dedo. Nós temos que fazer uma coisa, eu e tu aqui, ó. Cheiro de peixe? Agora sim, agora você tá livre pra ir embora. Quando você quiser, você vai, garotão. Valeu, vamos lá. Atrás demais. Faltou? Faltou. Eu fiquei esperando já. Mira. Deve estar dentro da tua mala aí. Vem, garoto. Vem, garoto. A superfície é mais bonita. Pra cá tem pau aí. Não, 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 pau não, pau não. Pau não, garoto. Meu Deus do céu, meu Deus do céu. Tem que segurar no elétrico lá. Senão ele vai pro pau. Já foi. Tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Deus do céu. Não, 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 não. Pau não, pau não, pau não. Tá no pau. Segura aí. Tá aqui. Não. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Ele tá ali, ó. Pega o buga. Ah, já foi. Saiu. É, foi pra frente, quero dizer. Aqui. Tá cansadinho. Peixe grande. Peixe grande, peixe grande. Bancada, velho.
Eu vi esse peixe um dia atrás. Olha como é que é a garateia tá. Rapaz. Olha só como é que tá a garateia. Olha só. Nice. Foi por pouco, cara. Foi mais um pouco que eu forço, perdi esse peixe. Vem cá, meu garoto! Peixe pesado. Ah, esse é meu recorde. Isso é um peixe grande. Ah, garoto! Não, eu vou entrar aqui. Peixe pesado. Linda. Máquina, pancada. Tudo tem direito. Lindo, lindo, lindo peixe. Iaçu, velho. Iaçu. Vamos oxigenar ele aqui. Lindaço. Que pancada. Caralho, Felipão. Esse eu tive que trabalhar, viu? Esse você trabalhou, esse que você queria, cara. Tá vendo? Faz igual o Matheus. Matheusão. Sou seu fã, Felipão. Sou seu fã. Olha aí, galera. Peixaço. Peixaço, vamos medir ele. E é um macho, hein? Vamos medir ele aqui. Vamos ver. Felipão, segura ele aí que eu vou pegar a régua. Galera, vamos medir. Chega aí, Hugão. Pra fazer a panorâmica do bichão aqui. Molhamos a régua. Ele dá quase. Eu acho que dá uns 73. Cinco. 75 cravado. Bateu o recorde? Bati meu recorde. É, show, obrigado, é. Hugo. Parabéns, cara. Se tu não entra na água lá, não sei se nós tirava. Olha aí, ó. E agora nós vamos lá na margem que eu vou fazer uma foto com ele do jeito que ele merece. Lindo peixe, 75, meu recorde. Felipão, ganhou teu 100 pila. Fizemos a aposta, falei que acima de 70 ia dar 100zão pra ele. Tá aí. Vamos lá na margem? Aí, moçada, tá aqui, ó, meu maior peixe, meu maior tucunaré, 75. A gente foi em busca, né, Felipão? Foi ralado, mas tiramos. Segunda vez aqui nessa temporada, saí com 69, agora com 75. Preservação aqui do Juma. Tá dando a oportunidade da gente ter esses lindos exemplares aqui, ó. Peixe realmente bruto, forte e saudável, tá bom? Vamos fazer a soltura dele, Felipão, obrigado. Valeu. Perdi 100 pau, tem que te pagar hoje. Espero que eu consiga te pagar mais uns pila ainda. Aí. Beleza, galera? Vamos lá, vamos soltar. Quem quiser vir aqui na pousada conhecer aí, pode também ter o Felipe como guia. E o Gão que tá atrás da câmera aí, um seguidor e também cliente, então nós vamos correr atrás e tirar o dele também. Vamos soltar o bichão aqui. Felipão, pega a câmera lá e vamos acompanhar ele aqui, por favor. Vambora. Esse aqui, sempre registrar o máximo possível. Olha lá, garoto. Vamos, galera. Tchau. Valeu. Nossa senhora, vem de novo, corajoso. Ui, é um açu, velho. Cara, como é que ele errou de novo? Pra acertar. Agora pegou. É nessa que tem outro peixe ali. Esse é um paca. Caralho, peixe bom. Putz, mas certeza. Mas certeza, sim. Hã? Era a minha camisa? Era a camisa. Era a tua camisa. Cara, era peixe assim, ó. O que, que tu acha? Uns 60, né? Pelo menos. É, por aí. Olha só, viu? Olha que lindo, cara. Tem mais. Peixe perdido aí é só pra contar a história.
Suzinha. Manda atrás lá que pode ser que tenha outro. Não, ele tá paca ainda. Neném. Vem cá. Vem cá. Vem cá. Ele nem trabalhou direito. Não, a hélice tá torta. Ó, tá cheio de terra, ó. É, meu querido. Tu demorou, mas tu entrou depois do almoço. Mais um lá. É, tá trocando. Tá na muda. Tá ficando bom, hein, Felipão? Vai melhorar. Vai, garotinho. Vai, garotinho. Vai embora. Oi. Valeu, Felipão. Tu tava no mato, né? Tu tava no mato, né, Paca? Rapaz. Aí é violência, viu? É, querido. Eita. Esse é o famoso paca. Ignorante. Ignorante. Bateu duas vezes na isca. Rapaz. Ah, uma filhoteira. Vem cá. Deu já? Deu teu show? Rapaz, tá com fome, hein? Olha aí, ó. Que violência para um peixe tão pequeno. Olha só. Muito, muito, muito violento. Tá difícil, mas ele tá saindo do mato para bater na isca. E quando ele sai, ele tá saindo com bastante raiva. Aqui, ó. Sará, 120. Coroço. Aí, o pacoso. Olha aí. Arrepia aí, fiote. Vamos lá? Vou atrás de mais aí. Valeu. Vai. Vai embora. Parecia ser bruto, né? Vamos lá, atrás de mais. Você viu onde ele foi? De lá ele veio aqui. Ele veio a favor, velho. Você foi rápido, hein, Felipão? Agora eu vi a sua habilidade, cara. Você viu? Parabéns. Foi muito rápido, senão eu não tinha tirado esse peixe aí, não. Calma que não tiramos ainda. Pô, não é tão grande, não. Mas pegou bem. Eita. Sai de baixo. Pesado, hein? Quer passar pra lá? Peixe bom, peixe bom. Vem, Filipão, vai encostando. Deixa comigo. A boca. Ah, meu garoto! Vixe, pagou na hora. Boa. Aí, ó. Esse dá 40. Esse dá 40. Deixa eu pegar ele. Esse dá 40. Olha lá, o cara meteu meia água, não aguentou, né? Que não tá aparecendo. Aí, apareceu. Olha aí, moçada. Bonito peixe. Olha só que açuzão bonito que ele tá. Lindo, lindo, lindo. Na Destroyer, na meia água. Vou tirar aqui, ó. Aproveitar o gão. Pega mais uma aí, que esse aqui vai ser a foto. Lindo peixe, ó. Gigante. Show. Vamos já tirar isso aqui, ó. Por isso que ele brigou bastante, pegou por fora. Aí, ó.
baita peixão aqui do Juma. Mais um aí pra vocês, já tá enchendo um pouco. Mas o nível tá muito bom, nós vamos pegar muito peixe essa semana, pode ter certeza. Vou soltar ele aqui. Peixe aí de 62. Com certeza essa semana vai sair peixe muito maior que esse. Hoje já na pousada, na primeira manhã, no primeiro dia, já saiu 72, 73, 74. Então, com certeza vai ser uma semana de muito peixe. Aí, ó, mais uma vez pra vocês. Vou mandar ele pra vida aqui. Vai, garoto. Peixe único, meus queridos. Peixe único. Preservar esse bicho aqui. Vai. Quando você quiser, você tá livre. Boa, meu garoto. Bate aqui. Valeu. Ô, Felipão, como é que é a tradição aqui? Tradição. Vem cá filmar aqui. Tem que ter a tradição. Vamos lá, traz demais. Volta.